10 horas em ponto. Fala, meu povo. Bom dia, Manaus. Bom dia, Amazonas. É um prazer receber vocês aqui na tela da nossa nova TV em Tempo. Faz o seguinte, você sabe, né? 10 horas começa o programa de maior audiência no horário. Ah, não sabe não? Então faz o seguinte, acerta o seu relógio, pega o seu celular, coloca lá no despertador, 10 horas para ele começar a despertar você, para você entender que já é a mensagem do programa Na Mira para você, meu povo. Olha só, graças a Deus, mais uma oportunidade, nós estamos aqui juntos nessa terça-feira. Hoje eu tenho o nosso querido Baixinho, tá tudo certo, Baixinho? Vou para cá pro nosso querido Rui Mendes, tudo certo, Rui Mendes? Graças a Deus. Mas o nosso querido Daniel Barbosa deixou só o vulto aqui, tá ele, né, e o nosso querido Chico Xavier. Né? Tá só o espírito, meu amigo. Porque hoje o Daniel Barbosa começa a iniciar as suas férias. Boas férias para ele, que ele volte recuperado, né? Já no pique, aí o Baixinho entra nas férias dele, tá certo? E consequentemente o Rui Mendes, todo mundo vai tirar as férias. Agora todo mundo tem que tirar a férias, tá certo? Agora, meu povo, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Eu quero lembrá-los, tá certo? Que ontem nós iniciamos a nossa enquete que deu o que falar no Facebook, meu povo. A nossa enquete é sobre a gratuidade dos presos do regime semiaberto, aberto e incondicional, né, que foram liberados aí para andar de ônibus lá no estado do Ceará. O Tribunal de Justiça do Ceará lá aprovou, né, a lei, né, no dia 4, quarta-feira passada, foi aprovada essa lei para que os presos do regime semiaberto, aberto e incondicional pudessem ter gratuidade no transporte público. A pergunta que nós deixamos lá no nosso Facebook, no Facebook da TV em Tempo, é a seguinte: se essa moda pega, você aprovaria que presos pudessem ter gratuidade no transporte público aqui em Manaus? Deu o que falar, meu povo. Vai lá no Facebook, a enquete está continuando. Eu vou encerrar hoje, no fim do programa. Dê o seu voto lá, você aprovaria ou desaprovaria, e comente lá embaixo. Muita gente comentou e nós vamos trazer o resultado no final do programa. Agora vem comigo. Vem comigo, porque ontem eu falei, né, de Manacapuru, conversei com o Marcelo Bezerra, ele trouxe uma matéria falando sobre a transferência de vários presos, né, que estavam lá no município e que vieram para Manaus. Só que parece que mesmo com a transferência, o negócio continuou pegando fogo lá na terra da Ciranda, né, e um grupo de homens armados com pistola e espingardas acabaram sendo presos também. Eles estavam praticando roubos e aterrorizando os moradores na Vila do Jacaré, lá na zona rural do município de Manacapuru. Então veja só, não basta transferências de vários presos, né? Foram mais de 200 presos transferidos de Manacapuru para Manaus ao longo de todo o ano, né? E nesse último fim de semana, uma outra quantidade também foi transferida para cá, para Manaus. A gente percebe que é tráfico de drogas, é assalto, é estupro, é feminicídio, né? Minha gente, é uma coisa que chama atenção e tem que chamar a atenção das autoridades para resolver esse problema. Agora veja só, mais uma quadrilha foi presa, totalmente armadas, e agora a gente não sabe, né, como é que fica a situação lá no município. O Marcelo Bezerra está aqui na nossa tela, já, e eu quero conversar com ele. Que história é essa, meu amigo? Parece que a organização criminosa, né, tá fazendo de Manacapuru seu campo de batalha, é isso? Bom dia, Luiz. Bom dia a todos que acompanham o programa Na Mira. Exatamente como você falou, Luiz, realmente essas pessoas foram presas pela polícia da Força Tática do 9º Batalhão daqui de Manacapuru, né? Na verdade, na quinta-feira foi preso o Luiz Rosenberg, que faz parte desse bando aí que você relatou. E nessa terça-feira, os policiais também conseguiram prender na Vila do Jacaré mais três pessoas: o Bruno Rodrigues do Nascimento, de 24 anos, e o Cleinilton Duarte de Oliveira, de 35 anos, e um menor. A polícia conseguiu também apreender duas espingardas, também uma arma caseira. Mas quem tem mais detalhes é o capitão Dutra, que vai falar um pouco dessa ocorrência. Capitão, bom dia, o senhor está ao vivo na mira. Como foi que a polícia chegou até eles, né? Foi vários dias de investigação para chegar nesse bando. Bom dia. A gente recebeu na quinta-feira, né, a solicitação dos comunitários lá da Vila do Jacaré, informando que tinha alguns indivíduos lá que estavam focando no terror, cometendo alguns crimes lá na comunidade, como roubo, furto, e ameaçando os populares com arma de fogo. Na quinta-feira, nós
designamos uma equipe da Força Tática do 9º Batalhão até a comunidade. Essa equipe ela obteve êxito na detenção de um infrator em posse de uma arma de fogo, uma espingarda, além de alguns produtos oriundos de roubo e também a embarcação que eles utilizavam para cometer esses ilícitos. Quando foi no sábado, novamente nós fomos acionados pelos populares da Vila do Jacaré, informando que os indivíduos, em retaliação a essa ação da quinta-feira, estavam ameaçando invadir a comunidade. De pronto, nós enviamos outra equipe da Força Tática, do 9º Batalhão, até a comunidade, e essa equipe ela obteve êxito na detenção dos dois maiores e do menor. Em posse deles foi encontrado duas espingardas, além de uma arma caseira, né? E foi dada a pronta resposta aí pelo 9º Batalhão, ação desses criminosos que estavam perturbando e ameaçando a comunidade, sendo restaurada a ordem e a sensação de segurança na comunidade da Vila do Jacaré. Na verdade, eles estavam tocando o terror ali naquela comunidade. O pessoal estava aterrorizado, né, capitão? E, ao todo, quantas armas foram apreendidas? Sim, estavam ameaçando, causando pânico lá na população da comunidade, dos moradores, né? Com eles foram apreendidos no total 4 armas de fogo, sendo 3 espingardas e uma arma caseira. Armas essas que eles utilizavam para ameaçar a população e para cometer os ilícitos. Nesses locais, eles faziam essas ameaças nas residências das pessoas, na própria comunidade, capitão? Sim, eles se homiziavam numa região meio afastada da sede da comunidade. E quando eles iam na comunidade, era para ameaçar, para roubar, né, para furtar, para realmente intimidar a população de bem lá da comunidade da Vila do Jacaré. Agora, qual foram os procedimentos agora, capitão? Eles foram presos em flagrante, né, foram conduzidos aqui para Manacapuru, para a delegacia, onde foram apresentados para os procedimentos cabíveis. Então é isso, Luiz. Agora todos eles estão atrás das grades. Só repetindo o nome deles: Bruno Rodrigues, do Nascimento, de 24 anos, Clenilton Duarte de Oliveira, de 35, e o menor que foi apreendido. Como eu falei, o Luiz Rosenberg foi preso na quinta-feira, já se encontra atrás das grades aqui na delegacia que funciona como carceragem de Manacapuru. Volto com você aí no estúdio, Luiz. Muito obrigado, Marcelo Bezerra. Olha só o que a gente percebe, minha gente. O crime está migrando para o interior do estado e fazendo já da região metropolitana ali o seu escudo para as práticas, né, ilícitas. Olha só, minha gente, os camaradas ameaçando a população da zona rural, gente. Já é isolado por ali. A gente sabe que para a polícia chegar até a zona rural dos municípios é muito complicado. É uma logística muito grande. Aí o que me chama a atenção novamente, o menor de idade marcando presença. Eu estive conversando com a doutora Elizabeth de Paula, ela que é titulada especializada na delegacia em apuração de atos infracionais. Nós conversamos sobre o aumento, né, de participação de menores de idade em vários tipos de crime. E o que chama atenção é que hoje o menor de idade também está envolvido em crimes de estupros. E é uma coisa preocupante. Né? Essa entrevista nós fizemos lá, um material bem bacana, e amanhã você vai ter acesso aqui no programa Na Mira. Quero mandar um abraço, olha lá, para Márcia Lima, tá certo? Vai entrar aqui, meu diretor? Então chama aqui. Então eu vou sair daqui porque eu fiquei devendo, né, também para um pessoal ontem que me encontrou na rua, olha só. Um abraço para Ingrid Lemos, que tá dizendo assim: manda um beijo para mim aqui no Jorge Teixeira, já tô de olho no programa. Um grande beijo, pelo amor de Deus, um grande beijo para você, Ingrid Lemos. A Carla Oliveira: bom dia, Luiz, mais uma semana que o novo Ariponã está ligado no Na Mira. Mande um alô para o André Cardoso e Alessandro, do setor de identificação da prefeitura. Um grande abraço para todo o povo de Novo Ariponã. Vocês são bênção, minha gente, olha só. Bia Débora: bom dia, manda um beijo para mim e para as minhas filhas aqui no Grande Vitória. Estamos ligados no programa Na Mira. Um grande abraço para você, Bia Débora. Olha, Samara Maciel, aproveitando o intervalo ali, né, de uma pauta para outra, tá ali assistindo o programa Na Mira. O Simão Anthony: bom dia, começa o melhor e mais assistido programa do Amazonas no horário. Luiz, nem pensar esse absurdo de gratuidade a bandidos, vagabundos, criminosos condenados. Pois a SMTU é a maior dificuldade para conceder passe livre para as pessoas com deficiência e doenças graves. Seria um descaso isso aqui em Manaus. Já falando sobre a nossa enquete. A nossa enquete que está rolando aqui no Facebook. Faça o seguinte, vá lá, vote e comenta também. A Tereza Cristina: boa noite, rapaz. Boa noite, não é bom dia, né? Tereza Cristina, lá da Praia do Tupé, um grande abraço, tá certo? Obrigado aí pela sua audiência. Daqui a pouco eu chamo mais comentários aqui no programa Na Mira. Tá certo? Deixa eu dizer aqui, ó. Eu tenho que mandar um abraço e eu não posso deixar
de mandar esse abraço lá pro pessoal do ramal do Rio Branquinho, próximo a Presidente Figueiredo. Ontem o camarada me parou durante a pauta e disse: Luiz, pelo amor de Deus, tira uma foto comigo, todo mundo te assiste lá do ramal do Rio Branquinho. Um grande abraço para você. E também eu tenho que mandar um abraço para esse camarada, que toda vez que eu vou buscar minha esposa lá na faculdade, ele tá lá. É o seu Wilson, ele que é vigilante ali da faculdade onde minha esposa estuda, que eu não vou fazer propaganda, que eu não sou pago para isso, né? Agora vem pra cá comigo, meu povo, porque mais um caso de feminicídio aconteceu aqui no estado, dessa vez lá no município de Tefé, onde o marido tirou a vida da própria esposa. Camarada tirou a vida da própria esposa. Isso lá no município de Tefé. E você é depois, meu diretor? Eita, meu diretor. Então traz aqui pra mim, o que é que nós vamos falar, meu diretor? É, a gente vai falar sobre esse caso aqui, tá certo? Olha, um homem vendeu a moto, né, e não transferiu o documento para o nome do comprador. E aí o que é que acontece? O comprador estava andando na moto, pegou umas multinhas, e quem vai ter que pagar com as multas? O cara que vendeu. Essa situação você confere aqui na tela do Namira com o Vanderlei Modesto. Estamos no 6º Distrito Integrado de Polícia. O delegado é o Dr. Jean de Mafra. Gente, tudo isso aqui é moto apreendida. E é justamente a respeito de motocicleta que eu vou falar agora. Dá só uma olhada aqui, olha. Olha aqui. Essa fila que você está vendo aqui, toda é de multa. E aqui tem mais ainda. Essa motocicleta é sua. Essa moto tá no meu nome, certo? Eu passei com um amigo meu, se diz onça, né? Se diz amigo. É, e ele, como eu tava pagando ainda, não deu pra me pagar, eu passei pra ele pagar a moto. Só que no intervalo, antes de pagar a moto, ele passou e vendeu essa moto. Vendeu pra terceiros? Já tá até por quarto, eu acho, que eu não sei com quem tá essa minha moto. Então o Detran tá passando multa pra mim direto. Eu já abri um BO, já abri, fui lá na delegacia já. Fui no Detran bloquear ela, mas não consigo pegar essa moto. Então eu tô pedindo ajuda de vocês. E a moto que... tá rodando. E a moto tá rodando. A moto tá rodando. E aí eu? Como fico? Eu não tenho. Tua carteira, como é que tá? Tá cheio de ponto. Cheio de ponto. E aí? Tá cheio de ponto? Tá cheio de ponto, mas não é no meu corpo, não, é na minha carteira mesmo. Na carteira. E no bolso também. E no bolso também, né? E aí? É o seguinte, todas essas multas aqui, que tem aqui, dá quanto mais ou menos, somando? Rapaz, dá mais de 5 mil reais. Porque eu não pago, eu não tenho como pagar. E vai acumulando. E aí? Qual é a tua profissão atualmente? É industrial. Industrial, né? Mas tu trabalhando... Não dá. Não dá pra pagar, né? E aí? Tu vai pagar uma moto que não tá contigo? Eu não vou pagar. Malmente tá pra me pagar minhas contas, água, luz e telefone. Qual é a placa da moto? Mostra aí pra gente. Tá aqui, tá na minha... Esse é o duty dela. Pega um documento aqui, pega que é documento. Melhor. Vamos achar aqui, pega um documento. Juntam aí. Aqui, qual ó. É a placa? É NOQ5516, tá, uma Facto, é 125K, vermelha. Repete. NOQ5516, uma Yamaha Facto, 150K. Exatamente. Você já comunicou a delegacia de roubo de furto de veículos? Não, não, porque eles dizem que não resolve essa casa de amizade, né? Ah, de amizade? É, diz o delegado aqui, diz o rapaz aqui, né? Que eu fui aí pra abrir uma BO pra ele, da moto, ele disse que não podia resolver porque... Mas o X, eu vou chamar ele de X, já tá com a canela fina de tanto andar pra Jeep e pra ver se resolve. Quando chega na delegacia, diz que não pode resolver, não pode fazer boletim de ocorrência. Por quê? Porque é casa de amizade. É, ele disse que eu fiz amizade, passei o documento pro rapaz, então eu tenho que resolver na procuradoria ou alguma coisa. Porque ele renunciou. E eu tô amontoando, vocês viram aí como é que tá de documento aí, ó. É complicada a situação. As imagens são de Vinícius Modesto. Reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Na Mira. Mostrando mais uma vez as motos que foram recuperadas. Pelo aqui amor no de sexto Deus. Dia. Para o programa Na Mira, se é Na Mira. Vanderlei Modesto, olha só a situação. O camarada pega, vende a moto para um. Não repassa todos os documentos, não passa pro nome do comprador
aí o comprador já pega e passa para mais uma pessoa, que pega e passa para mais uma pessoa, e segundo o ex-dono da motocicleta, já estava na quinta ou quarta pessoa já que estava comprando a moto, e nisso, com os documentos no nome dele. E aí, estacionando no lugar errado, multa para o cara que vendeu a moto, né? Sofre acidente lá, digamos assim, com a moto. Quem é que vai pagar o prejuízo? O dono que estava lá identificado com a moto. Ultrapassa o sinal vermelho, quem paga? O dono que vendeu a moto. Meu amigo. Posso já vir aqui? Já ainda tá sem foco aqui? Tá com foco já? Graças a Deus. Pega aqui, Ronaldo. O ponto aqui. Ronaldo também que tá doido pra comprar o carro do Ricardinho, só que o Ricardinho parece que tá enrolado também na justiça. E aí vai repassar o carro pro Ronaldo. Não! Meu Deus do céu, gente. Hipótese alguma, isso aqui é um conselho do Luiz, seu amigo, tá certo? E também é um conselho do Detran, se você quiser continuar pagando aí, porque qual é a situação? Quando você tentar regularizar toda essa papelada, depois que você já tem infinitas multas aí, você vai morrer de tanto pagar documento e possivelmente ainda vai perder a sua moto ou o seu carro. Ou a sua carteira ainda, o baixinho tá me lembrando aqui. Ou a sua carteira. Então, não vem com essa de querer pular etapas, porque o barato vai sair caro pra você. Nós estivemos aqui recentemente com o diretor do Detran, senhor Rodrigo de Sá, que falou sobre essas situações também, né? Qual é o que o Detran tem aplicado ultimamente? A gente percebe que as fiscalizações têm aumentado justamente para tentar retirar das ruas motos roubadas, que a quantidade tem aumentado, né? Motos apreendidas, motos irregulares, carros irregulares, né? Não se restringe somente a motocicletas, mas a automóveis como um todo. Então, se as fiscalizações estão aumentando e você está querendo fazer, está querendo dar um jeitinho para tentar ganhar o dinheirinho a mais, faça, porque você vai pagar caro para isso, né? Porque olha só, deixa eu dizer uma coisa, baixinho. Imagina que esse senhor vendeu a moto, né? Não é o caso aqui, é uma suposição. Deixa eu abrir aqui uma aspas aqui, ó. É uma suposição, né? O camarada vendeu a moto, mas não passou todos os documentos. E se a moto é utilizada para práticas de arrastões aqui em Manaus? Identificam a placa do camarada. Como é que fica a situação dele? Como é que ele vai provar que não era ele que estava cometendo assalto? Se a moto ainda estava no nome dele? Minha gente, o barato vai sair caro. Não custa nada fazer direitinho, tá certo? É um dinheirinho que vai entrar, mas vai demorar? Vai, mas pelo menos vai vir do jeito certo e você não vai ter dor de cabeça lá na frente, tá certo? Tem um WhatsApp, meu diretor? Coloca aqui o WhatsApp aqui, meu diretor, na tela. Vamos lá. Luiz, por favor, aniversário do meu sogro. O nome dele é Pedro, de 82 anos. Ligo sempre a TV no horário para ele ver. Parabeniza ele aí hoje, aqui no Oswaldo Frota. O Fábio, genro dele, é que está pedindo. Por favor, não esqueça dele aí hoje. Aumenta o som, Ricardinho. Um grande abraço para o senhor Pedro, de 82 anos. Feliz aniversário, meu querido. Deus abençoe sua vida. Tá certo? Muita saúde, paz, prosperidade. E, é claro, muito Flamengo para o senhor. Um grande abraço pro povo do Conjunto Oswaldo Frota também. Tá sempre ligado na programação do Namira. Vem pra cá comigo, vamos mudar de assunto. Tá certo? Olha só, minha gente. Nós pedimos aqui no programa Namira para que você possa ajudar a encontrar um homem de Tabatinga que tá desaparecido lá do hotel no centro de Manaus. O nome dele? Henrique Ataíde Aguiar, de 43 anos. Ele é morador do interior do estado, lá do município de Tabatinga, né, e está desaparecido desde o dia 28 de novembro, ocasião em que chegou em Manaus e se hospedou em um hotel no centro. Quem souber da sua localização, por favor, ligue para o 98463-6818. Falar com a dona Eliane. Se você quiser uma outra alternativa, você pode também estar ligando para este outro número, que é o 99316-3128.
Tá certo, meu povo? E olha só, cadê meu diretor? Daqui a pouco eu vou mostrar pra você um caso muito curioso. É comum o caboclo roubar carteira, né, baixinho? É comum o caboclo roubar moto, carro. Só que, Edley, tu que é garoto do campo, né, que todo final de semana tá na fazenda, hã? Tem um camarada agora que tá roubando planta. Olha só o que aconteceu lá no Santo Agostinho. Esse camarada aí, ó, que tá de rosa, ele anda roubando plantas na cidade de Manaus. Daqui a pouco eu te conto essa história. Não sai daí, não. Cabra trabalhador. Seven, 11, 22, 23, 23.